E aí galera, tudo bem? Bem-vindos ao canal M Clash. Vamos jogar com o deck do top 1 do mundo atual. Bora lá? Vamos ver. Lava Round 3.5. Beleza, tá aqui. Nunca joguei com o deck. Não sei o que vai sair. E também não sou jogador de Lava Round. O que vale é jogar com o deck do top 1, molecada. Bait da maldade. Vou colocar atrás. Balãozão entrou. Ficou na hora certa. Muito bom o foguete dele, né? Tirando uma onda ali. Fazer a mesma jogada, acredito eu. Vou pôr a Tesla, tem o terremoto pra ela, né? Essas Tesla que ele tá pondo aqui atrás, sinceramente, não sei se é uma boa pra ele não. Caraca, que aperto que nós demos no logbait, hein? Que aperto! O deck do top 1 do mundo, né, galera?
sentir falta de uma magia que leva. Vamos supor, se ele tivesse um arqueiro mágico, ia ter que tentar só jogar mineiro no arqueiro, né? Não teria como eu levar. A própria princesa aqui, né? Não tinha como eu levar. Vou pôr o balão aqui, galera. Porque como ele gastou o dragão dele, o balão pode ser uma boa. Chegou. Chegou e levei, e ainda levei o... Acho que eu devia ter deixado essa mosqueteira bater, viu, galera? Guardar pro dragão infernal, né? Dragão Infernal é um problema contra o meu deck, porque ele leva o Lava Hound, né? Facilmente, né? Um problemão. Era pra mim soltar o balão ali, não o mineiro, tá? Soltei errado. Era o balão e não o mineiro, eu soltei errado. Tá. Vou pôr o Lava Hound e ele vai pôr. Eu acho que ele vai pôr o corredor. Ele é pra tancar, tá, galera? Que eu pus. O balão não chegou. Faltou, hein, galera, a flecha que ele gastou lá, hein? Peguei o exército dele. Finalizamos. O deck tá filé, galera. É o deck do top 1 do mundo, né? O deck do top 1 do mundo. Pra vocês terem uma base. O cara conseguiu chegar em top 1 do mundo, do planeta Terra, com esse deck. Tá aí. 3.5, um deck de Lava Hound, uma variação aí totalmente diferente com Dark Príncipe para dar conta das brocas da vida, né? Tem também um Bombardeiro que tá fortíssimo no meta. E uma magia diferente aí, geralmente um deck de Lava Hound não leva terremoto, nesse aqui o terremoto tá aqui. Me ajudou muito na última partida, diga-se de passagem, levando esse exército, por exemplo, no final. Filé, molecada. 3.5. Colocar e subir troféus, beleza? Quem gostou do vídeo, deixa o like, compartilha, comenta, se inscreve no canal. Não deixem de ativar o sininho para não perder nenhum vídeo que eu publicar, beleza? Se alguém quiser ajudar o M, que o meu e-mail tá aí embaixo, é só entrar em contato comigo. Eu vou ficar por aqui. Próximo vídeo a gente se vê. Fiquem bem, se cuidem, estejam todos com Deus. Tchau!